Bu! Assustei vocês! Sejam bem-vindos a mais um episódio de Kingdom Hearts 3! No último episódio, nós terminamos bem aqui, exatamente de onde paramos, e temos que dar um jeito nesses lasers que... Oh! What the fuck? Deixa eu terminar minha apresentação, por favor! Temos que dar um jeito nesses lasers que estão... atrapalhando nossa passagem pra Bu. Eu posso pegar cover aqui, eu poderia passar simplesmente da... What the fuck? O que, que eu faço atirando nesse pedaço de... Cara, isso foi muito legal. Isso parece muito com... Oh, cuidado, pateta. Isso parece com aqueles filmes de Bullet Time, mas... Diferente, melhor... Ah, oh, meu Deus do céu. Ok, calma. Cuidado, Sora, cuidado, Sora. Ah! Só desvia disso. Pelo amor de Deus. Ah! Ok, estamos bem. É isso que eu tenho que quebrar? Ah. Coast is clear. Go! Relaxa, galera. Eu limpei a barra pra vocês. Vamos seguir com isso. Cala a boca, Randall. Eu sei exatamente o que eu tô fazendo aqui. Eu vou acabar com seus planos malignos. É, mais Heartless. Cara, eu realmente tenho que dar uma maneirada com essas lutas. Eu sei que eu disse que eu iria cortar, mas... Toda luta tem aparecido alguma coisa legal e algo novo que eu tenho pensado melhor na edição e dito, eu não vou cortar, isso parece legal de se assistir. Então, se o vídeo ficar muito longo ou se essa luta for muito chata, eu irei cortar. Se vocês estiverem me ouvindo agora, é porque eu não vou cortar. Então, não se preocupem, é tudo pelo bem do entretenimento, eu estou com vida nenhuma, dá licença. Ok. Eu tenho que depender do Donald, mas ele parece que tá me curando muito menos agora que ele não tem poções de fato, então... É, eu não sei, eu dependo muito dele, eu não quero depender muito de um pato estúpido que nem ele. Eu sei que tem muita gente que gosta dele, mas... Eu gosto do Donald também, só achei ele um pouco irritado demais com as coisas, com a vida em si. Tem um Lucky Emblem aqui! Eu não vou tirar foto porque eu tô muito ocupado derrotando... Nossa, só foi por muito pouco, cara! Eu iria morrer se eu não tivesse ativado a Rage Form? Eu acho que sim! Cara, isso foi no frame! Acabou? Não, pera, não é possível. Ai, meu Deus, voltaram de volta. Eu não devia ter passado aqui. Eles só sumiram porque eu desativei. Eu não devia ter vindo pra cá de jeito nenhum. Mas agora que eu tô com a Rage Form, isso vai ser muito mais rápido do que deveria ser, então... Com o Risk Charge, mais uma vez. Eu não faço a mínima ideia do que isso faz. Eu sei que aumenta o meu dano, mas em teoria, na prática, em teoria eu não sei exatamente o que isso faz. Que é um pouco inverso, geralmente. As pessoas sabem muito da teoria e não dá pra... o que eu tô falando? Vamos seguir agora. Acabaram os Heartless, eu não quero perder meu tempo. Oh, pera, o Lucky Emblem. Vem aqui, amiguinho. Uma selfie não seria nada mal. Não, calma. Eu não te identifiquei legal. Eu realmente não queria tirar uma selfie. Foi sem querer, porque eu confundo sempre o botão de X com o de tirar foto. Enfim. Aqui tem outro painel. Não, a gente tá voltando. What the hell? Não é outro painel, é o mesmo. Sora, eu acho que eu não queria que você ficasse pendurado aí. Mas tudo bem. Por favor, não tenho mais Heartless. Não tenho mais Heartless. Não tenho mais Heartless. Ok, conseguimos. Eu acho que o fato de eu ter voltado sem querer me fez pegar aquele Lucky Emblem. Eu jamais teria visto ele se... Ai, meu Deus. Great! The power's out again! Okay, we know what to do! Gotta find... Bingo! Huh? Mike? How's that supposed to help? That's good! Yep, take it away! Nice try, Mike. What? I'm not doing this Wait. Alone. Hey, you, not me! Come on! Sully! Whoa! No! Stop! Sully! Not what I had in mind! Oh.
Oh, it's on! Nice work, guys! Cara, eu já tenho a minha thumbnail pra esse episódio. É literalmente essa a minha mentalidade sempre que eu tô gravando. No momento que eu aperto o play e começo a jogar, eu fico: pelo amor de Deus, apareça uma imagem legal pra usar de thumbnail. Uma imagem grande, uma imagem maneira, uma imagem chamativa. Qualquer imagem, por favor, apareça uma imagem legal pra thumbnail. Por favor, apareça uma imagem legal pra thumbnail. É exatamente assim que eu fico, sem ar e tudo mais. Move! Come back! You can't run off, kid! Oh. Kitty! Ah, there you are. Oh, that paint was kind of growing on me. Woo! This is way better! Ah, hey, no! Would you cut that out? Kitty! Boo, come here. Sully, let's get her out of here. The Heartless are here too? Ah, legal. Eu não sei qual é a de vocês por aparecerem aqui. Eu achei que vocês tinham ficado lá no mundo do Hercules, mas como estamos num lugar meio molhado, acho que até que faz sentido. Eu tenho que dizer, isso é bem diferente, é um grande contraste comparado às cenas que eu vi nos trailers do jogo. Eu não vou comentar muito sobre isso, mas eu acho que quem assistiu entende do que eu estou falando. Esses Hercules aparecerem bem aqui nesse lugar assim meio... Eu não vou entrar em muitos detalhes, eu só quero derrotar eles logo, porque eles, de novo, são totalmente irrelevantes para nós. Eles só estão aqui para estar e nos dar um pouco de experiência. Talvez, o que eu disse sobre as batalhas irrelevantes dos mundos longos seja um pouco falso, se a gente considerar que eles estejam colocando essas batalhas justamente para uparmos o suficiente e não tomarmos uma surra para um possível boss super complicado que vai aparecer. Então, eu acho que eu deveria ficar mais preocupado ainda nesses mundos que tem muitas batalhas do que em mundos com poucas. Eu não sei, eu ainda não tive muitas experiências assim pra ter certeza. Eu só fui em o quê? 4 mundos? Eu acho que sim, então... Eu tenho mesmo que ver... Eu quero muito cobrir todo esse jogo, então... Eu tenho que ver como que eu vou pro mundo do Pooh. Eu com certeza vou pra lá. Quero mostrar pra vocês tudo que eu puder desse jogo maravilhoso, incluindo cenas extras, ou seja, cenas e guias e coisas que eu adoro fazer nesse canal. Cena, coisas extras de um jogo pra poder mostrar 100% mesmo do conteúdo e cobrir tudo possível pra vocês. E não depender de vídeos de gringos, sabe? Now it's electric fences? E mais uma vez, essa você é mais uma batalha inútil! Dessa vez com cercas elétricas! Mas é basicamente isso, não tem nada de novo aqui, a não ser essa Keyblade, sensacional, cara! Meu Deus, eu definitivamente vou deixar ela pra sempre. Eu acho que se eu encontrar alguma Keyblade nova mais legal, eu vou substituir, infelizmente, a Shooting Star, porque essa daqui tem range e um dano descomunal. Sem falar do combo dela, que é muito maneiro e forte, aparentemente, então... eu tenho percebido que vocês perguntaram sobre eu manter a Keyblade normal. Eu vou manter ela pra sempre, pessoal. É ela quem eu tô focando em aumentar o dano primeiro, em dar upgrade no workshop, então... Eu vou deixar ela como a minha Keyblade principal, embora eu não vá usar sempre. É ela que vai ser a dano bruto e normal, sabe? Dano normal que eu não quero... Que eu posso usar pra qualquer situação. É claro que tem algumas que são melhores. Essa daqui, por exemplo, é bem melhor pra AoE e... E range à distância. Range à distância, essa foi ótima, mas... Em range em geral. Mas a Keyblade normal, ela é tipo way to go, Eu tô usando muitos termos em inglês nesse episódio, mas... Ela é basicamente... A default que você vai querer ter com você sempre. E da onde você veio, cara? Você tava com a sua vida, mas... Você veio...
Do nada, eu não entendi. Isso foi muito esquisito, mas tudo bem. Acabou, Randall. Eu posso seguir agora e continuar com a história? Oh, shit, não! Not this again. We'll take care of it. É, eu já vi que não vou poder continuar com a história tão rápido. Não! Eu não queria usar... What the fuck? Não! Eu só queria isso. Era só isso que eu queria. Eu tenho que ir até o painel de controle de novo. Cara, olha só que demais, velho. Isso é muito maneiro. Não é muito eficiente. Se eu pudesse automaticamente por outra coisa... Minha nossa, isso quebra. Ok, calma lá. Novo plano. Só dá dash por essas coisas e dane-se tudo. Eu tô do lado errado. Wait. Eu tô no caminho errado. What the fuck? Não, Sora, cuidado! Mas aqui tem um baú, então eu não tava muito no caminho errado. Tem uma high potion, não vou reclamar. Tá legal, calma. Eu fiz besteira. Oh, shit! É por ali, será? Calma. Deixa eu quebrar essa coisa. Ah, droga, não deveria ter feito isso. O Donald acabou de curar o Pateta e ele. Ele deveria ter me curado também, mas não. É por aqui, talvez. Eu vim daqui, eu tô muito perdido. Eu acho que não, acho que eu não vim daqui. Deixa eu entrar numa dessas coisas que... Pra esse caminho de subir... Oxi. Ai, por favor, eu só quero subir nisso sem tomar dano. Isso dá muito dano, tão pouca vida. Vou ter que usar um heal aqui mesmo. É sério. Ah, droga. Eu tenho tomado dano das piores maneiras, das mais estúpidas possíveis. Então, eu sinto muito por... Aquelas estão normais. What the freak? O que tá acontecendo aqui? Essa é a máquina. Por que que ali elas estão normais? Elas estão desligadas? Eu nunca vou entender esse jogo. Once we get through here, we're clear. Yep! This is the central control unit for the whole factory! Now what do you say? We get out of here! Let me! Whoa! Hey! Show a little finesse! Oh... Rats! Randall must have messed this up! Nothing works! We can't get out! Maybe it would be faster to just break it. Oh, that's brilliant! Hang on! Oh. Think I've got a better idea. If we can just short it out, the lock will disengage. And lucky for us, Boo is a walking energy generator. That might work! You're our MVP, Boo! Ooh! Whoa, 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 whoa! Hider! I'm on it! É sério, eu juro por tudo. Eu não vou fazer vocês sofrerem assistindo essa batalha, a não ser que tenha algo muito legal pra mostrar nela. Ou não, ou apenas esqueça de editar e tirar ela. Eu vou simplesmente comentar por cima de qualquer jeito e... do jeito que eu sempre faço, na verdade, não de qualquer jeito, mas... Se eu lembrar na edição de tirar, eu com certeza vou tirar. E eu com certeza vou me lembrar, porque eu tenho que legendar. Então eu tenho que ficar o tempo inteiro assistindo isso. A não ser que algo muito relevante aconteça e eu decida manter, mas... Por enquanto, nada demais, apenas uma batalha normal. Eu não sei porque que eu não estou comentando, eu poderia simplesmente cortá-la, mas... Eu quero mostrar o máximo de potencial desse cajado. Cara, que legal, dessa Keyblade, mais uma vez me corrigindo, mas... Isso é tão forte, vocês tinham certeza, vocês tinham razão, na verdade, quanto ao poder dessa Keyblade. Cara, ela é sensacional, ela é tão divertida quanto ela é forte. E esse finish é, sem dúvida, um dos melhores, se não o melhor até agora, cara. O Story Impact, ele é de longe o pior de todos, o da Keyblade normal.
Mas esse daqui compensa por tudo. E a Keyblade normal com dano aumentado também compensa por tudo. Vamos... Nossa, cara. Isso dá até que é um bom dano. Considerando que tá nos protegendo de danos seguintes e tudo mais. Pera, agora eu posso... O Mike já era... Oh, shit! Não! Isso foi mal. É. Isso foi péssimo. Mas o navio voltou. Cara, quanto tempo que eu não vi essa atração. Isso dá... Nossa, isso tá dando um dano absurdo, cara. Olha só pra esse dano. Eu vou matar ele só com a atração. Olha só pra isso. E agora pra terminar o golpe. Acabou? Ah, não. Tem mais dele de novo, né? É claro. E agora ela tá com medo, então... Droga, calma lá. Eu tenho que usar mais uma vez esse companheirozinho aqui, o Ralph. De novo, eu não me lembro o nome dessa coisa. Vocês diziam toda hora pra eu usar, mas eu não lembro o nome. Diz. É um Link! Link, exatamente! Vamos lá, dessa vez eu acho que eu consigo fazer alguma coisa. Eu vou tentar apontar essa... tá funcionando! Pera! Eu tenho que apontar as luzes pros Heartless? Se foi isso o caso, então... Calma lá. Não. Isso daqui era pra algum Heartless que estivesse voando, talvez. Vamos destruir agora e ver o que acontece. Hã? Eles tomaram dano? Eu não sei. Eu não vou entender isso nunca. Já percebi isso. Já aceitei que eu nunca vou entender isso. Mas... É legal, de qualquer jeito. Vocês pediram tanto que finalmente estou usando. Tá aí pra vocês, pessoal. Estão felizes agora? Que eu não gostei muito. O primeiro Link eu achei super sem graça e fraco. Esse eu achei legal, mas... Não tão forte também igual o outro. Talvez eu só esteja usando errado, eu não sei, eu tenho que dar uma pesquisada mais sobre isso. Mas é, eu usei ele mais uma vez e eu acho que isso já vale a pena... O que, que é isso no chão? Eu acho que isso já vale a pena pelo tempo que eu tô tomando de vocês por assistir essa luta. Faltava você, Heartless. Era só você que faltava. Toma isso e suma da minha vista. Ah, meu Deus, mais Heartless. It's no use! We need a bigger burst of laughter! Would you care to do the honors? I'd love to! Ta-da! 40 love! Game and set! I'm not cut out for this racket. Come on, it's a tennis joke. Should I have gone with ping pong? Nothing could have saved that one. Wait! Wow! Nobody move! I dropped my contact! I don't think Boo's gonna get it, Mike. Do you get it? Yeah, it's 'cause his eye's so big. Mm-hmm. The joke is, you can't lose a contact the size of a dinner plate. Oh, fuck! Aren't you supposed to be good at this? I am, once I'm warmed up. Sora, do the funny face special. Huh? What? If you insist. Everybody join in! Sora's aiming for your job. You boys aren't gonna leave without saying goodbye. Give it a rest, Randall. You're not gonna get away with this. We'll stop anything you throw at us. Yeah! Maybe you will. Or then again, maybe you won't. I have still got an ace up my sleeve. Now, I command you to destroy them! Huh? Hey, come on! Move! Move, you stupid...
Looks like your ace is a joker. What a pile of junk! What? Hey! No. Just leave him. Don't think he can cause us any more trouble. Kitty! Besides, we gotta focus on getting Boo home. You're right. Boo's door has to be somewhere in the vault. If we head outside and go through the power station, we can get to the door vault that way. Follow me. Alguma dúvida de qual é o boss desse mundo? Eu acho que não, mas... É, cara... Digo, era óbvio que o Randall seria o vilão que estaria sendo ajudado pela Organização 13. Eu acabei de misturar o nome em inglês e em português. E o Pateta disse que tem um Lucky Emblem aqui. Onde isso tá, Pateta? Você tá me trolando, provavelmente, né? Eles não nem sempre são como se fosse uma marcação na parede. É mais, pode ser uma tinta no chão, uma poça d'água, eu não sei. Pode ser qualquer coisa. E eu não tô achando isso de jeito nenhum, então vamos só ignorar e... Cara, que legal! A mesma mecânica de antes do Bullet Time, mas... Cara, que legal! Com cover e tudo pra atacar Heartless. Isso é muito mais legal do que quebrar aquela porcaria. Ok, agora sim eu tô gostando disso. E um combo muito legal com Flow Motions, eu devo dizer. Eu só não sei se eu estou indo pro caminho certo. Eu acho que sim. Porque eu me perco muito usando Flow Motion. Principalmente com uma batalha contra Heartless, mas... É, vamos lá. Cara, como eu amo usar essa habilidade? Eu amo muito. Pera, tem mais coisa de cover aqui. Vamos tomar cover e... Toma isso, galera! Isso dá mais dano. Eu sei que dá mais dano do que uma habilidade normal ou um golpe normal. Eu não sei, eu acho que sim. Talvez seja só eu, mas... Conseguimos o Blaster Blaze pra usar aqui. Eu com certeza não vou usar essa atração. Oh. Oh! Oh não! Disregard code 835. 7216 in progress. We have visual on unidentified life forms. Suspected cause of the conflagration. Code 7216, over. We gotta get to Boo's door. Yeah. The whole factory. It's a total mess. I know, Mikey, but right now we just have to keep moving. E lembra daquele contraste com os Heartless de água que eu tava falando? Era exatamente sobre isso. No trailer só aparecia a empresa pegando fogo. Eu fiquei... Ué... Ready to descend. Stand aside. We'll get this fire put out pronto. Code 7216. Unidentified life form sighted. These guys are our specialty. Perfeito, melhor impossível a hora de nós começarmos uma luta aqui no meio do fogo. Embora eu não seja muito fã de cenários que pegam fogo, porque geralmente se você encosta neles você acaba tomando stun, então... Ou pelo menos alguma coisinha que te impeça de usar as habilidades, a animação, que cancela a sua animação e eu não gosto nem um pouco disso. Mas espero que aqui eu só tome dano pelo menos e não tome um knockback, um knockoff, sei lá. Qualquer coisa assim eu detesto muito e sempre tem. Sempre tem nos jogos. Esse cara deu muito dano, cara. What the fuck? Vamos lá. Deixa eu manter a distância dele. Cuidado, Sora! Ok, tem fogo ali. Eu não quero descobrir se eu tocar nele eu pego fogo de fato, então... Calma, tem uma mira ali focada no fogo. Vocês viram aquilo? A minha mira tava pro fogo. What the hell? Tá, eu me curei. Agora eu tô melhor de saúde, mas... Oh, shit. Não.
Esse cara é muito forte, ele tem uma defesa absurda, mas... Será que ele aguenta isso daqui? Ele aguenta, cara. Ele aguenta muito bem. Vou usar agora o flare do Donald pra ver se dá mais um pouco de dano. Ele ainda tem mais uma barra inteira de HP. Isso não é nada bom. Eu tenho medo do que ele pode fazer com essa barra inteira de HP. What the fuck? O quê? What the fuck? Ei! Ele... Ei! Ele nos engoliu e nos deixou com... Eu não tô com mana pra usar o cure. What the hell? Eu não... Isso é muito, muito mal. Calma lá. Eu não tenho mais a moeda também. Eu tenho que curar. Eu tenho que me curar muito urgentemente, mas eu não tenho como... Donald, por favor, me cure! Ah não, calma, ele tá caído, ele foi derrotado, não! Isso é muito mal, calma lá, agora que consegui a mana necessária, eu vou conseguir me curar. E agora sim, vamos lá! Toma isso, cara, eu só precisava conseguir atacar um pouco pra poder recuperar minha mana. E agora eu consegui dar um dano um pouco mais razoável sem me preocupar em tomar dano de volta. Aquele cara conseguiu sobreviver por muito tempo, cara, foi só ele ficar... Com pouca vida que ele decidiu nos engolir e tirar totalmente a nossa vida. Mas eu espero que isso seja o suficiente pra acabar com ele agora. Ainda não foi. Que droga, tem um Heartless voando pegando fogo ali. Eu não quero encostar nele de jeito nenhum. Tem mana ali do lado, mas... Ai, eu não tô com uma boa situação. Droga. Donald já tá vivo. Ele poderia estar me curando, mas não. Calma, peguei agora um item. Blazing Stone. Ok, obrigado, Donald. Foi justo quando o meu MP voltou e eu não queria ter que gastar ele agora. Ah, oh shit. Calma aí, droga, eu tô vacilando demais e foi só eu falar do fogo e ele literalmente te pôs fogo no meio da sua animação. What the fuck, eu tava combando e ele cancelou meu combo por causa de uma animação pegando fogo na bunda. Sora, para com isso, não. Holy shit, eu tô numa péssima situação aqui, eu tenho que me curar urgentemente, eu tenho MP pra isso. Beleza, estamos bem. Esse cara, ele é mesmo durão, ele tá durando muito aqui nessa batalha, pronto. Thank you. You did great. Yes, sir. We'll be on our way. Time to go. Yeah. Cara, essa batalha foi difícil. Eu odeio esses Heartless de sapo. Eles têm muita defesa e dão muito dano. E principalmente quando eles se engolem, aquilo foi um dano descomunal. Eles nos deu 3 de dano consecutivamente, eu não sei, mas... Aquilo foi ridículo de forte. Nossa, eu acho que eu tô chegando na parte... A gente tá chegando na parte mais legal desse mundo. Eu espero que sim, porque eu, quando vi aquilo no trailer, eu fiquei... Minha nossa, eu quero muito fazer isso! Então eu vou ignorar todos esses Heartless, porque eu tenho mais coisa pra fazer. Eu tenho certeza que a porta da Boo não tá aqui tão perto. Então, pra esse episódio não demorar demais e eu perder muito tempo aqui com batalhas e incomodando vocês, vamos direto pro nosso objetivo. Minha nossa, isso não funciona. Sora, você não consegue deslizar pra cima. Isso não existe na física, mas quem liga pra isso? Agora sim, talvez eu possa dar uma surra nesses Heartless. Eu acho que eu já pulei demais e eu quero manter minha consciência limpa de que eu tô upando pelo menos um pouquinho. Talvez eu tenha que voltar nos mundos. O jogo tá fácil, não se enganem mais. Talvez eu tenha que voltar em algum mundo se eu sentir necessidade de upar de novo. Eu tô focando totalmente no entretenimento desses vídeos, pessoal. Acreditem em mim. Enquanto eu jogo esse jogo, não há nada que eu pense, não há nada na minha cabeça, a não ser eu tenho que entreter vocês. Então, se eu estou pulando essas lutas na edição ou apenas fugindo dos Heartless pra avançar mais rápido como eu fiz agora, acreditem em mim, é pelo bem do entretenimento desse vídeo. Eu acho que seria muito chato se eu ficasse cortando várias batalhas ou então se eu ficasse apenas pegando elas o tempo inteiro em vídeo. Então... Para deixar um... Como posso explicar? Para mostrar a urgência da situação aqui, nós temos que pegar a porta da Boo, custe o que custar. Temos que chegar até lá. Eu vou fugir dos Heartless, custe o que custar. Foi o mesmo pro Enrolados, eu tinha que chegar logo na torre. Então, mostrar uma cena de eu fugindo dos Heartless. Minha nossa, essa é a parte que eu queria mais jogar. Cara, que demais. Sora. Nossa, isso é muito, muito legal. Eu tenho que... Meu Deus, eu tenho que atacar. Nossa, só foi por pouco. Cara, isso foi muito legal. Nossa, eu tô sem palavras. Eu quero poder pular disso de novo várias e várias vezes. Por favor, me deixa, jogo. Mas bom, como eu ia dizendo... É, pode ser útil, mas...
no momento eu só tô focado em achar a porta da Boo. Então, obrigado pelo aviso, Pateta, mas... Não, ai, mais Heartless, eu devia imaginar. Aquele helicóptero vai nos ajudar ou ele só deu no pé daqui? Eu não entendi exatamente o que aquilo quis dizer, mas eu espero contar com a ajuda de vocês, pessoal, da CDA. Porque... Cara, como que eu me lembro disso? Do nome da empresa? Eu não sei mais. Eu disse pra vocês que assisti muito esse filme ao ponto de enjoar, então eu sei de algumas coisas que ninguém sabe. Não, brincadeira. Provavelmente não chego nem aos pés dos fãs desse filme de fato, mas... É um filme muito legal pra mim, eu sou um fã casual, tá legal? Apenas entendo isso, eu não preciso ser um grande fã dos filmes pra gostar muito deles. De novo, eu tenho muitas coisas pra usar aqui. Tenho Flare Force, Blizzaria e a Second Form. Cara, eu quero usar muito Blizzaria, eu adoro essa habilidade. Então, toma isso, Hard... Oh, shit! Vocês viram aquele gordão ali pulando em cima da gente? Ele parecia o... Eu não vou mais fazer referência a League of Legends aqui nesses vídeos, então... Apenas... Tenho isso em mente, eu posso usar água aqui no mapa pra poder apagar esse fogo. Calma lá. Water... Oh, eu posso? Ok, isso é legal. Talvez isso não seja muito útil, digo. Porque eu usaria... Oh, shit! Graga, sai daqui, velho! Mas por que que eu usaria água? De novo, tem muito espaço aqui pra podermos andar. A não ser que esse fogo se espalhe e demore muito, eu não acho que eu precise usar isso. Eu não vejo necessidade, de fato. Vamos só dar uma surra nele, com a Second Form, talvez. Cara, ele foi congelado no meio do caminho, isso foi muito maneiro. Eu acho que foi o Donald, então, bom trabalho, cara. vamos usar o Water aqui de novo e ver se isso dá um bom dano. Dá um bom dano. Eu não vou mentir, mas não é como se ele fosse da propriedade de água, então... Da propriedade de fogo, aliás, pra tomar uma fraqueza. Pera, eu consigo acertar isso? Eu tenho que apagar o fogo disso com água? Será que é isso que... Water... Oh! Era isso! Cara, eu sou muito estúpido. What the hell? Era só fazer isso desde o início e... Um novo Link? Um Link com Simba? Ok, eu tenho que usar isso logo. This way. Oh, great. This time we're really stuck. Oh. Sully, have you got any ideas? Just give me a second. Kitty! Oh. Hmm? If I'm right about that pipe... Yep, it's perfect. Boo! Thank you! We gotta follow that pipe. What? Wait a sec! I thought we were going straight to the door vault! The only place that pipe leads is to the cooling tank! You sure you don't have a better idea? Don't worry, Mike. Just trust me. Legal, pessoal. E no próximo episódio de Kingdom Hearts 3, nós vamos subir o cano.